É o final. Vamos entrar lá dentro, para a gente avisar como é que é. Parece que alguém esquerdado aqui. Gruta aqui dentro. Bom, e aqui é o fim. Aí. Agradeço a todos aí. Quem gostar do vídeo aí, ó, clica no link aí, se inscreva no nosso canal, compartilhe para ter mais vídeos como esse. Beleza, pessoal?